vendo que o boneco tá de boa agora, né? Mas se ele vir mais lá, ó, tu sabe o que acontece com ele. Oi. Não aconteceu nada. Então vai lá pra cima agora. Nossa, agora sim, eu acho. Aí, ó, falei que não é pra chegar perto. Aí eu sou só um boneco. Eu não quis morrer.